Streamar. Do streamar. Tô. Skill e um estilo com a gun. Oh, Nyx. Why? Dá-me drop, Simão. Dropzinho, se faz favor. Dropzinho, se faz favor. Simão. Simão! Deixa-me. Dropzinho. De quê? Agora é que caga, agora já forcei. Deixa-me ir. Coisa. Estás morto, bora agora. Estás morto, Faria. Tu és um homem morto e inumido. Posso passar uma para ti? Faço, eu faço outra. Eu sei. Ninguém. The fuck? Então pode ser B, ninguém foi B, ninguém foi B. Ah, um B, é B, é B. Fui eu, mãe. Então é ela, porque quando a troll. What the fuck, mano? Tava um. Mec. Eu pensava que isto era uma carambite, mano. É que tava uma carambite sem ela no chão. Agora fui tipo. Ya. Que grande gol! Tu viste isto? Eu vou tirar clipe disto, Não tá rampa. Rampas, matei eu. Mas está outra, não? Mano, quem é que anda a spamar carambites no chão? No chão. Sou eu. Há um que. Ah, eu estou a spamar bem rápido. Tem que haver outra rampa. Bem! É rampa, duas AWs a defender, duas AWs a defender. Deixa-me ir mid. Eu vou mid, eu tenho mais spawn do que tu. Vai ser daquele jogo que ninguém vai jogar nada, mas eu fiquei em primeiro lugar. Abre aí para mim, Faria, se faz favor. Na oitava ronda, o primeiro gajo da nossa equipa tem 8 kills. És tu, Faria. Uma média de uma kill certa em que usou. Não é mal. Quem é que smocou o stats? Parece. Olha, eu acho que eu estou a virar. Ou isso foi o fake? Não sei. Recua! Ai, ai. Recua! Sempre a puxar, mãe. O gajo tem aqui uma op. Tá, mec. Não é tão mec. Tá, posto. Vou ver. Eu estou mid. Onde é que ter agora? Ué. Tá, posto. Vem um tiro. Deixa o eixo. Oh, tá, posto. Oh, puta, eu ia de faquinha! Eu ia fazendo isso. Eu ia de faquinha, mano. Tá, Mac. Não vou ficar. Agora é assim. Stay B. Tá a ver? Tá. Agora é só. Não é preciso dar mais do que uma saia. Putz, o gajo está sempre a pedir MVP, mano. Já, aposto que não joga nada. Querias? Se MVP é a minha mãe. Deixa-me ir-me. Vou para mim, fora mim. Tirei um devido ao Mac. Não, tiraste de 5. Ah, foi? Olha, tu dois! Fica! Fica! Vou ver Paulas! Fica, Simão! Tá, eu vou estar. B! Passou um B. Bomba! Ele sabia exatamente onde é que eu estava. Saltou e olhou logo para mim.
smoke é bem perfeito. A bomba está a drop! Oh, o gajo sabia que eu ia! Está a andar, está a ir por apartes, provavelmente. Apartments. O problema é estar nas costas. Estás a ver? Acho que tens bom. Ah, VIP fogos. A sério, Francisco. Gol. Gol. Vou dar like na minha stream. Mac. Eu não falo contigo durante 3 minutos. Sabes que marcaste o gol? Não sei. Oh meu Deus, não! Não! Oh meu Deus, não! Save, oh, não! Save assim, please! Assim! Oh, cara, junto! Thanks, João. Ah, vá, vou jogar a sério. O quê? Eu ainda estou em primeiro lugar! Vá, dê-me drop da AVP. Toma. Toma, não deste? Tá, eu jogo mid, eu jogo mid. Vai play mid. Ah, puto, falhei! Ai, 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 ai. Oh, Fonix, eu acho que é B. É B. Matei um! Se que mais uma kill! Nosso. Corre! Corre! Kitchen, kitchen! Oh puto, tu já muito mal este jogo, meu! Posso ter mão! Oh puto! Estava parado! Estava parado, estava comigo todo lagado! Também! Estás a fazer stream, Bob! Pois, tá! Quem é? Dê-me drop! É tua! Mac, dá-me drop de uma cena! Toma. 150€. Desde aqui. Oh! Quando eu vi que o chat ia destruir a janela. Vou matar de Zeus para o jungle. Isto está. Olha, estão dois apartes. Dois apartes? Yeah, vou buscar. Está um under. Vou matar under. Meter o smoke. Andei mais. Vou mandar. Ué, está nosso. Nós cercámos. Mas tem que estar tudo desaparte. Os gajos estão a andar, estão a andar. Tipo nas escadas. Na base. Foda. Morreram. Yeah. Isso é, o nosso plano era brilhante, faria. Morreu. Bem! Oh, está outro under. Outro under? Não, já não está aí. Está à parte. Sudiro. Shift, Mac. Tens uma parte. Ele estava parado, Mac. Já, o gajo está descendo, não sei se sabes. Hã? Nada. O gajo estava do quê? De SG, é tipo o gajo tem porcentagem. E é melhor não falas muito, eles é o último. Já sabes. Oh, oh, oh! Não, mas sabes que eu só disse isto porque há bocado disseste o mesmo. 0% de headshot, exato. Quem? Tu. Tá bem, mas eu estou a dizer. Sabes que eu só disse isto porque há bocado disseste o mesmo. Tu under. É B, é B, é B, é B, é B. Ah, tu estás a fazer passos. Toma. Oh, bomba está bem, bomba está bem. Tá andando. Bi. Como é que está safe na minha Zeus? Para!
mim ou não? É horrível. É C? Oh mano, o que é que tu estás a fazer, amigo? My god, mate! Ai! White troll, exactly, white troll. E depois é, orange white trolling. Tá, depois... O quê? Estás a troll? O gajo é para ti trollar? Não, tu é que és o orange. Ué, você estava a trollar? Alguém me dê troll de Zeus, rápido. Matos, não tenho dinheiro. Eu estou a jogar a B sozinho, isto é impressionante. Eu estou a ver, quer dizer, vou me. Está um Palace, estou a saber. Vai ser um pano de Lloyd's Graphic Palace. Yeah, é B. Claro que é, está um under e é B, claro. Pumba! Pumba! Se calhar estava mesmo a pedi-las. Oh, o quê? Oh, mano. Eu já vou passar com isto. Este gajo tem P2000, mano. P2000 não é mau. É sim. É terrível. Ah, profissional, escusam. Ai, eu vou-me suicidar, não vais pedir isto comigo a seguir. Vai, eu vou jogar para a ideia, porque eu estou farto de desta Mac. Última ronda. A seguir vais para a ideia, Mac. Vem, vem. Bora! Oh, mano. Que para a ideia? Cala, Tomoto, só já me esquece. Comprei-te um jogo e tu ainda te queixas. Foi, eu comprei-me um jogo e eu jogo. Eu não. Comprei-te dois. Mas eu jogo, eu curto para a ideia. Mas agora o Midlock, o Midlock. Não tenho instalado? Não, o da Skype isso não tem. Tem sim. Não tens não. Tem que sim, eu jogo quando estou sozinho. Tá onde? Eu quero deixar uma SG no, na base. Oh, tirei-lhe 28. Está a mid, top mid. Puto, este gajo está ali à minha espera, my god, eu sou noob! Vou terminar o stream, adeus. Diga-me quando o jogo acabar. Tipo a roda. Começou agora. Really, nigga? Vou saber. Ganhamos isto agora. Enjoy the Spotify, toma welcome. Toma bomba, faria. Semana vai flash. Fui expulso da sessão, what? Olha que tipo, que bomba, meu! Estão a ouvir? Eu estou falando no jogo. Não. Oh, calma aí, eu vou ter que sair da partida e reconectar-me. É que eu não tive. O gajo está a surdo! Vai-se pensar, Rex! Comi o mano à parte no kitchen. Ele está aí, ele está. Não! Yeah, ele está lá embaixo. Sendo que eu tenho Kev. Olha a tua direita, já. Fiquei atrás, só. Fica escondido. Oi?
Não tem tempo. Já, foste. Tenta fugir. Eu quero aquele. Vai ganhar mais dinheiro assim com aquele que estás a ver? Grande. Spice Mocadão. Spice Mocadão. Não tens smoke, Faria. O que é que és que eu faço? CT ou Conec? É como tu quiseres. O que é que achas que te faz mais sentido agora? Connector. Sabotar. Connector é tipo jungle, estás a ver? Yeah. Se este book é tipo multi-use. E eu nem sei se faço ela bem. On site. Eu russo. Tu é doido. Com 7 vida. Pá, puto! Quanto à bomba! A bomba está stairs. Acho que calma. Morri, está a tipo no cantinho, mano. Estás velho. Da bomba e zanda. Fuck you back. Diz aí, pergunta aí. Sabotagem. Eu não consigo falar no jogo, não sei porquê. Isto é verdade. Eu não consigo dar calls, vocês pedem calls por mim. Rush be your mom. Não consigo falar. Rush be your mom. Entendido. É vil mal. Não sei falar, cautismo. Nem cavalos. Oh mano, isto é tão ridículo. Tá a pala-se. Bora expulsar o gajo. Ah, puto! Sempre que eu estou a olhar para o mapa. Calma aí. Mete o meio que foi abaixo para. Não foi nada. Fui eu que fiz de propósito. Porquê? Agora dá. Grande. Ah, já consigo. Não, I can speak your noob. Fucking noob. Consegues falar? Yeah, eu tive que sair do jogo. Eu não te consigo ouvir. Porque se calhar me deste mute. Não dei. Eu tenho-vos um mute. Hello guys. Ah, também não consigo falar agora. Se calhar tens. Yeah, houve um bug aqui para falar. Não preciso. Your mom is very good. A bomba. Stairs. Aí eu vejo uma pipoca. You died by knife, you're such a bot. Come on, claro. Está com caraças. Eu já percebi porque é que estava a lagar. Nós somos violentos. Alguém está a transmitir. Ora. Vamos roçar agora. Ei. Can you speak normal? Not Russian. Olha, nós ainda podemos jogar outro comp e depois é que vamos para daí. Não. Anda lá. É mais piada a dois comps. Estou a fingir que estou a falar a minha língua. Estou a jogar tão mal. Já, segui para outro comp. Não. Mas depois o meu irmão chega à casa e eu não tenho que tirar para a ideia. Oh, puta, façam lá esse favor. Oh,
puto. Eu tirei 70 aí. Look at this bot, look at you, Prazit. Prazit is your man. É parasit. Esse inglês está top, né? Diz assim, behind you, behind you. Behind you, behind you, behind you. Your mom is very good. Your mom is... Nova dança. Under. Let's go under. Underground. Shift. No, under. Yes. Aqui, ó. Pabinho, pode ocupar. Ai, não. Como? Mandaste um furado. Não fales comigo, só se for. You're a bot. If you do this 1v5 clutch, I give you my Kappa Red one. Ah? Tá, calma. Olha, eu tenho que ir jantar a seguir este combo. Por isso é com as payday. Faz um jogo de payday e depois vamos um combo. Não. Bot. Sim, e assim até jogas mais porque o teu irmão não pode mandar-te sair ao meio do combo. Exato. Isto sim é ser inteligente, meu caro amigo. Puto, percam lá. Quero buscar Sirius now. Sirius Black now in the banks of the night. Yes. Ai. O gajo quer matar só o boss. Isso, mata-me lá, rapaz. Mata-me lá. Pela frente! Oh, ele matou-me e não foi kickado. Ah, mano, é que é preciso ter azar. Manda-me um HS com o calma. Eu estou a dar paninho. Kika. Querem kikar? Volta que sim, Simão. Não faria que mas... Volta que sim. Não ganhamos nada com isso. O ganhamos? O quê? Ah, pois é, senão ele vai. Também não perde. São todos os bots. Ah, eu estou a partilhar a tela, por isso é que estou tão ligado. Pois, era isto que eu estava a ver. Toda a clã. Good! Last one connector! Pick someone! Mano, essa é a minha Scarvin. Meu Deus! Esse gajo é tão mau! Ora, vou-vos dar dinheiro, vou-me concentrar. Agora imagina ganharmos. Isso é impossível. Não, é empatarmos. Isso é possível. Aposto que foi o Mac que votou que sim. Foste, não foste? Aposto que foi o Mac que votou que não. Então foi o Faria que votou que sim. Não, foi o outro amiguinho dele.
O gajo está azul. Já está a dar save na última ronda. Oh puto! Good summer! Olha, vamos jogar um payday que eu vou jantar. Mec! Ajuda-me, quem foi aquilo, mano? Beca, não pede Zowski. Mais um passou. Não. Sim. Não. Sim. Não. Mas o segundo parece não. Mais um completo. Ah, ok. Então posso fazer dois paydays. Paydays não é paydays. Tipo 15 minutos. Ah, já posso falar. Então. Só que lá assim. Beck? Já, yeah, entrada payday. Anda a jogar paydowski. Três paydowskis? Então posso fazer um paydowski e um comp? Ok. Bacana, o teu irmão é mesmo bacana. Até eu faço 3 pedófilos e depois de calhar vou jogar com o computador. Olha, tenho 1 milhão em caço. Em caço verdadeiro. Mano, eu compro. A arma que eu tenho a seguir é uma. Olha, eu tenho. Olha, estás-me a ouvir? Nem sequer tenho site. Eu mano. Tenho 1 milhão. Eu tenho 1 milhão. Não, de quê? De euros para comprar o que quiser. Eu tinha 1 milhão só com este boi, tenho 5 mil. Vou comprar uma pistola nova. Qual a é que é a tua? 5. A minha? Eu curto boi da minha. É a Brighton Bernie T9 Pistol, mas acho que não é a melhor agora. Bernetti. Agora tens a Street Pistol. Tu? Não, afinal é a melhor. Olha, esqueçam, afinal a minha mãe chamou-me só para me dizer que ia mandar ver comida. Se o quê? Hã?